E aí, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Hoje eu preparei uma surpresa para as meninas. Como vocês viram no começo do vídeo, na introdução, eu comprei os 4 bonecos dos youtubers infantis mais famosos aqui do Brasil. É Maria Clara JP e Lucas Neto. Eu tô falando um pouquinho baixo, que eles acabaram de acordar. E eu vou fazer uma surpresa. Vou lá mostrar como é que ficou lá fora. O jeito que eu guardei. Vai ser uma surpresa. Agora a Angélica tá arrumando isso, né? Esperar um pouquinho. Vou lá chamar eles. E vamos ver a reação do que eles vão fazer. Acompanhe o vídeo. Aí, estão levantando. Vai, pode vir. Oi. Oi. Oi, vocês acordaram? É. Fala, fala aqui pro papai. Quem é você? Você. Não, você é a Olivia. Não, eu tenho. Você é a Olivia. Você é a Alice, né? É. Mamãe. Tem uma surpresa pra você. Não, mamãe. Ah, essa é a mamãe. Olha lá. Vamos lá fora? Não. Olha. Que é aquilo lá? Quem quer de quem? Quem gosta mais? Quem gosta mais do Lucas? Não, é? Legal. Aqui, esse é o Lucas? Aqui, aqui. Que legal. Abre, abre, abre. Vamos apertar, vai. Ó, aperta daí. Aperta aqui, Olivia. Sapinho, foto do dedo. Eu consigo lamber o meu nariz. Esse não tem. Olha lá, aperta de novo. Aperta. Vamos abrir? Vamos, mãe. Filma aqui pra nós abrir. Espera o papai ajudar. Os aventureiros. Qual que nós vamos abrir primeiro? Esse. Quem? Esse. A Maria. A Maria? Vamos deixar isso aqui. Aqui. Daí nós vamos abrir um por um. Deixa aqui os dois gurizinhos. Coloca o Olivia pertinho aí. Vem aqui, Olivia. Vamos abrir isso aqui? Vamos abrir? Ó. Vanilla! Vanilla! Tirar. Aí, puxa. Aqui, vamos guardar a caixinha. Como é o nome dela? Maria Clara Pimentada. Essa é Maria Clara. Maria Clara Pimentada. Ninguém. Já nós abre a gente. Essa é da Uli. Qual que vai ser o teu, Alice? Maria Clara e JP ou Lucas hoje? O JP! O JP, amor! Qual que vai ser o teu, Alice? É esse. Aí, olha que legal! Olha o arquinho dela. Olha o cabelão dela. Vamos tirar aqui do cabelão. Ó, que cabelão. Olha que bonito. Ó, parece o cabelão da Alice.
Que legal! Ah, esse aqui. É nome! Qual agora que nós vamos abrir? Esse. Qual que você quer abrir? Esse daqui. A G? Vamos abrir a G então. Vamos deixar aqui o JP. E o Luca. O meu JP! Ó. Agi! O meu Agi! Olha que lindo! Ai! Eu tô com a pintela. Agi, essa pintela! Olha que novinha! Vamos abrir aqui atrás. Agi, vai abrir o JP. Vai abrir a Agi. Olha, Vamos tirar esse plastiquinho aqui. Aqui. Olha, ela também tem um cabelo bonito. Abre. Linda. Espera aí. Olha isso. Cheirinho, né? Que ela tem. Trosley. Que legal! O cabelão dela? Que linda! Esse aqui? Tia! Oh. Oi! Eu já nasci preparada! Coisinha! Agora vamos abrir os gurizinhos. Oh, tem o JP e tem o Lucas. O Lucas? Vamos abrir o Lucas? Abre o JP para o Lucas sossegar o pai. Deixa a mãe ver. Abre o JP então primeiro? Vai. Olha que lindo. O JP. Nossa, parece um chocolate o cabelo dele. Olha que lindo. Essa é a foto do Lucas. Vamos tirar aqui? Porque ele tem que descoisar aqui atrás. Ah, que legal! Os bonequinhos. Opa! Ó. Vamos ver o que ele fala? Ele não fala, né? Esse aqui. Olha a roupinha dele. Que legal! Vamos arrumar o short dele. Olha, ele fica de pezinho. Que legal. Agora vamos ver o Lucas? Sim, é meu. O Lucas. Eu tenho muita habilidade. Que jeito que o Lucas faz? Agora vamos abrir o Lucas. Lucas, que é o famoso Lucas. É meu livro. Ah, de vocês dois. Duas. Não, pai. É meu. Tá bom. É meu. Tá bom. Não, meu. Ó, o JP é da Oliva e o Lucas é da Alice. Da Alice. É teu, meu. Então da Oliva é o JP. E a Maria Clara, e da Alice a Gi, e o Lucas Neto. Olha que legal, Lucas. Vamos ver o que ele vai falar agora. Vai, tá aqui agora as caixas. E aí, vocês gostaram? Gostaram? É? Mostra aqui então. Qual que é a de vocês? Esse. Ah, tá. Da Alice, quem? Do Lucas. O Lucas e? Sim. E aí? E da Oliva, quem que é a Oliva? Quem que você gosta? Como é o nome desse? Não
Fala pro papai. Esse aqui é o JP. Ai, que lindo, JP. Esse aqui é a Maria Clara. Olha que linda. Olha que cabelão mais lindo que ela tem. Canta a musiquinha pro papai da boneca. Brinca, canta, papai. Pica, minha boneca. Então vamos falar as frasinhas deles pra nós terminar o vídeo? Vamos? Que jeito que o Lucas fala? Aí. Mas então vamos falar agora como que a Maria Clara e JP termina os vídeos deles? Vamos falar igual a Maria? Vamos falar igual pra terminar o vídeo? Ah, Olivia, vamos falar igual a Maria. Mas então, galerinha, esse foi o vídeo. Deixe seu like, se gostou, inscreva no canal. Beijinhos no coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Aí. Que jeito que a gente fala? Beijinhos. Ai, vocês não estão fofinhos. Oh, que linda. Vamos ver o que o Lucas vai falar. Beleza! Desde o começo eu já sabia disso. Eu consigo lamber o meu nariz. Ei! Mas então, galerinha, se vocês gostaram do vídeo, se inscreva no canal. E até os próximos vídeos. Tchau! Isso que é a mamãe. Ah, vamos ver aqui a bagunça das caixas. Ó, daí. Sobra as caixas. Um monte de caixa. Vamos passear? Vamos passear, JP. Ei, levei o JP pra passear. Agora vamos levar a Maria Clara. Vamos passear a Maria Clara. Agora vamos levar quem pra passear? Vamos levar a Gi. Vem, Gi. Oi, vamos. Eu te amo. Eu também te amo. Agora, vamos levar o Lucas. Eu sou uma foca. Vamos, Lucas. Sou uma foca. Oi. Vamos passear. Chegamos! Levamos tudo isso pra passear. Mas então, galerinha, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, se inscreva no canal, deixa seu like e beijinhos do coração e até o próximo vídeo e tchau! Como é que eles falam agora? Beijinhos! E o Lucas? Se inscreve no canal, até o próximo vídeo e tchau! Fala aí, Lucas! Eu tenho muita habilidade! Como é que ele fala? Tchau! Olha lá, tá vendo mais uma aqui? Vem dar tchau! Vem dar tchau! Vem!
Vem aqui com as tuas bonequinhas. Vem. Vem. Aí, dá licença pro pai gravar o livro. Aqui, ó. Quem tá aqui? Aqui, ó. Essa aqui é as bonequinhas da Oliva. Ela que escolheu. Dá tchau lá, então. Como é que a Maria KJP fala? Mas, então, galerinha. Se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. E beijinhos do coração. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau. E não sei como é que eles falam. Tchau. Dá tchau. Tá? Dá tchau pra eles. Eles estão vendo nós. Beijo, beijo, beijinho. Vamos ver. Esse aqui não fala, né? Esse aqui é uma caixa. Uma caixa. Quem que é essa? Tchau. Tchau.